Convoco o senhor secretário Zé Luiz Nunes para que faça verificação de presença. Estão presentes os seguintes vereadores: vereador Roberto Chagas, vereador Zé Luiz, vereador Lino Bispo, vereador Fernando Petiti, vereador Walter Hayashi, vereador Tomás Henrique, vereador Renato Santiago, vereador Roberto do Eleven, vereadora Dulce Rita, vereador Marcão da Academia e vereador Doutor José Cláudio. Havendo o número legal, sobre a proteção de Deus, lembrando que todo poder emana do povo, declara aberta a 12ª sessão ordinária da 4ª sessão legislativa da 18ª legislatura. Informo a todos os presentes que nos termos regimentais, as votações das proposturas se dará de forma simbólica. Solicito ao nobre vereador Zé Luiz Nunes que faça a leitura dos processos novos para a ciência dos nobres vereadores. Proposituras novas a serem lidas, término do prazo para apresentação de emendas, rito ordinário, 8 de abril de 2024. Processo número 4823/2024, projeto de lei número 113/2024, autoria, vereador Rogério da Acacem. Denomina a estação ferroviária do distrito Eugênio de Melo de Estação Ferroviária Pastor Benedito Pereira de Melo. Rito ordinário, Comissão de Justiça. Processo número 4824/2024, projeto de lei número 114/2024, autoria, vereador Rogério da Acacem. Autoriza a criação do programa Banco de Ração e Utensílios para a Proteção de Animais, no âmbito do município de São José dos Campos e da outras providências. O rito é ordinário, comissões de Justiça, Economia e Saúde. Processo número 4833/2024, projeto de lei número 115/2024, autoria, vereador Renato Santiago. Dispõe sobre a obrigatoriedade de realização de exames médicos nos frequentadores das piscinas dos clubes recreativos de São José dos Campos. O rito é ordinário, comissões de Justiça, Esporte e Saúde. Processo número 4853/2024, projeto de lei número 116/2024, autoria, vereador doutor José Cláudio. Fica o Poder Executivo autorizado a instituir o programa de música clássica e orquestras comunitárias para a difusão dessa arte musical e o desenvolvimento cultural nas escolas da rede pública municipal de São José dos Campos e da outras providências. O rito é ordinário, comissões de Justiça, Cultura e Educação. Processo número 4863/2024, projeto de lei número 118/2024, autoria, vereador Marcão da Academia. Autoriza o Poder Executivo a implantar um aplicativo para celular do serviço de transporte adaptado do Acesso Já, que já é oferecido pela Prefeitura de São José dos Campos e da outras providências. Rito ordinário, comissões de Justiça, Economia e Transportes. Processo número 4864/2024, projeto de lei número 119/2024, autoria, vereador Marcão da Academia. Autoriza o Poder Executivo a instituir a Semana da Maratona de Artes Marciais no calendário oficial do município de São José dos Campos, e da outras providências. O rito é ordinário, comissões de Justiça, Economia e Esportes. São estes os novos processos, senhor presidente. Questão de ordem, o vereador Roberto Chagas. Vossa Excelência tem um tempo de 1 minuto, vereador.
Senhor presidente, boa tarde a todos. Hoje eu estou nesse microfone aqui para comunicar a nossa comunidade, né, os moradores da região norte, que o Fumacê, vereador Pascucci, estará amanhã na nossa querida Zona Norte, em diversos bairros. Não vou citar aqui, são muitos bairros, mas a gente vai estar postando, nós estaremos postando para a nossa comunidade. Além disso, Zé, vereador, além do Fumacê, existe um trabalho sendo feito no combate à dengue pelas zoonoses, lá no Altos de Santana, são 10 equipes espalhadas no Altos de Santana, batendo nas casas, falando com os moradores. A gente quer pedir aqui para os moradores poder atender essas pessoas, porque é importante, é muito importante que se abra as portas para que possamos combater a dengue. Mas também, para finalizar, senhor presidente, eu vi uma cena do pessoal que está fazendo o combate à dengue, visitando as casas, numa viela. Dulce, foi muito engraçado. Bom, eles batendo na casa para poder falar do perigo, né, de não se juntar lixo, água parada, numa viela tomada pelo mato. Eu não tirei foto porque não queria expor os funcionários, mas que ridículo. Então não adianta bater na casa dos moradores se a prefeitura não fizer a parte dela, que é manter o mínimo uma viela limpa. Questão de ordem do vereador José Luiz Nunes. Senhor presidente, boa tarde aos vereadores, público que nos acompanha pela TV Câmara, também pelas redes sociais. Saudar os moradores que estão aqui hoje na nossa sessão. Saudar também, senhor presidente, lá em cima, acho que são os novos funcionários da Câmara Municipal, capitaneados pela excelente funcionária Vivian, estão lá fazendo todo um trabalho de conhecimento aqui da casa. Sejam bem-vindos, que vocês tenham uma grande vida aqui no Legislativo, que sejam felizes nos seus trabalhos, competentes como que são. Parabéns a todos vocês. Mas, senhor presidente, o que me traz hoje é... A paróquia Espírito Santo está completando 32 anos de criação, senhor presidente. Eu falo isso com muita alegria, porque eu estava lá no dia que o padre Rinaldo, quando estava na nossa paróquia, que foi transferido para a nossa comunidade, criou, juntamente com o bispo da época, que era o Dom Nelson, a paróquia Espírito Santo. Então, são 32 anos de um longo trabalho de evangelização, um longo trabalho de ajuda à comunidade, uma paróquia cativante, uma paróquia vibrante, que ao longo desse tempo vem ajudando cada dia mais os jovens, as famílias, as pessoas. A igreja vem se modernizando também com a parte de comunicação em cada dia. E eu gostaria de deixar registrado esses 32 anos de trabalho, e principalmente, senhor presidente, nas pessoas hoje do padre Rogério Félix, que é o nosso pároco, o padre Lucas e o padre Juliano, que estão lá firme, trabalhando para que cada dia mais a paróquia seja um canal de evangelização para as pessoas, de socorro muitas vezes e também de solidariedade. Então, parabéns à paróquia Espírito Santo, 32 anos de um ótimo serviço prestado à nossa comunidade. Obrigado, senhor presidente. Também quero dar as boas-vindas aos novos funcionários desta casa, não acompanhado pela Vivian, a Vivian estava aí, José Luiz, pelo Eric. Parabéns para vocês, sejam bem-vindos a esta casa de leis. Questão de ordem, o vereador Dr. José Cláudio. Obrigado, presidente, também bem-vindos a todos os novos servidores aí, Deus abençoe a caminhada. Presidente, na sexta-feira, nós fizemos uma reunião aqui sobre segurança pública. Estavam presentes Dulce Rita, Walter Reache, vereador Petit, o Tomás Henrique, eu, a Juliana veio aqui também participar da reunião conosco, o Chagas estava adoentado, não pôde vir, tivemos aqui toda a PM, o batalhão da PM, com o coronel, com todos 6 representantes aqui da Polícia Militar, Polícia Civil, com o delegado Múcio, o delegado Amaral, a OAB estava presente, bastante gente, mais de 100 pessoas aqui na casa. Convidamos
o excelentíssimo senhor prefeito e o diretor, né, o secretário de Segurança Pública, Bruno, não vieram, não veio ninguém da prefeitura, achei um descaso e um desrespeito. Ah, porque o evento não é oficial, mas não é oficial com 6 vereadores, 7 vereadores dentro dessa casa. Eu achei um descaso conosco, com a população que esteve aqui. Estava aqui Vila Maria, Vila Betânia, Esplanada, Vila Diana, Centro, Zona Sul, Imperial Colonial, Zona Norte, muita gente, Vila Guarani, Zona Leste, Mercado, região do Galo Branco, muita gente aqui na Câmara, e ninguém queria fazer debate, nós queríamos pegar sugestões, colher pedidos e atender a população, que é o dever da gente, que o dinheiro que nos paga é um dinheiro público, então é um dever da autoridade, do vereador, do prefeito, atender a população. Então eu fiquei assim, assustado, a gente fazer um convite, ser boicotado, né, um pouco de boicote, e essa ausência do senhor prefeito, né, de não ter vindo conversar educadamente com a gente. Tá bom? Obrigado, presidente. Com a palavra o vereador Fernando Petit. Vossa Excelência tem o tempo de 1 minuto, vereador. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos os presentes. Falar 2 assuntos aqui, tentar ser rápido. Obrigado pelo espaço. Primeiro que hoje, dia 21 de março, né, Dia Internacional da Síndrome de Down. Na semana passada, nós tivemos na ASIM, Associação Síndrome de Down. Esteve comigo lá a vereadora Dulce Rita, a vereadora Amélia Naomi. Apresentamos um projeto, um PL aqui na casa, para que a gente possa trazer melhorias, né, para todas as pessoas, né, de síndrome de Down, seus familiares, a inclusão escolar, a inclusão na saúde, fazer com que a gente possa ter mais especialistas na cidade. É assustador quando a gente vê que São José dos Campos são 4 especialistas, né, profissionais, que acaba não atendendo toda a demanda existente em São José dos Campos. Mas, como eu falei, né, a reunião foi na ASIM, a ASIM que faz um belíssimo trabalho, né, muitos anos, lembro do meu pai já ajudando a ASIM, e fico feliz que a gente acompanhou também e consegue ajudar a entidade. Nesse todo esse contexto do projeto, tem uma profissional aqui, que é a doutora Patrícia, uma pediatra, que ela é especialista, uma das especialistas em São José dos Campos é a doutora Patrícia, ela já atende na rede pública, e no começo de toda essa discussão, o pedido, a solicitação é para que a doutora Patrícia pudesse fazer dias, né, um dia por semana, para atender justamente, né, crianças, né, com T21, síndrome de Down, mas a solicitação foi negada pela prefeitura. Reforçamos esse pedido com a assinatura também da vereadora Dulce Rita, a vereadora Amélia Naomi, para que a gente possa ter uma profissional, né, de primeiro mundo, né, quem eu conheço passa os seus filhos pela doutora Patrícia, uma grande especialista, que a gente possa ter ela na rede pública especializada, destinada para atender síndrome de Down. Eu queria deixar um abraço para todos os pais que estiveram lá, que a gente possa ter esse projeto aprovado, ser colocado em prática para a gente ter uma São José mais inclusiva. Outro assunto que rapidamente eu vou falar aqui, hoje eu estive na região leste, né, para conhecer uma realidade lá de alguns moradores, e até vou pegar aqui no celular, lá no bairro do Names, lá para o lado do nosso amigo presidente, e ali as famílias, tem que levar a criança, tem que caminhar por muito tempo, uma caminhada de 30 minutos para chegar na escola. E a solicitação lá é simples, né? Já foi aberto 156, já teve a abaixinada apresentado, já chegou até a secretaria responsável, é fazer com que a prefeitura abra uma viela ali numa área institucional. Abrindo essa viela, você economizaria muito tempo para crianças, né? Tem crianças que são asmáticas, crianças muito novas. Imagine a mãe tendo que levar, vai durando uma meia hora para ir, para voltar, depois vai ter que buscar o filho e voltar. Então, a gente espera que a administração pública possa fazer esse serviço rapidamente e ajudar essas famílias. Obrigado, presidente. Também quero agradecer a presença de todos os familiares que vieram receber homenagem, especial aí a Sheila, uma amiga de muito tempo. Seja bem-vindo nessa casa. Eu vi aqui agora um grande amigo que hoje vai receber
uma homenagem. Com a palavra, vereador Lino Bispo. Senhor presidente, quero aqui, na sessão de hoje, primeiramente, cumprimentar o ex-vereador e deputado doutor Elton por, né, o lançamento da sua pré-candidatura na noite de ontem, e dizer que nós estamos numa grande cidade e existem diversos líderes que se dispõem a fazer um trabalho na cidade, então quero cumprimentar o deputado pelo lançamento da pré-campanha dele, e dizer, senhor presidente, que o PL, na tarde de ontem, em conversa com o PSDB, inclusive a nível nacional, o PSDB está muito próximo do PL, e aqui em São José, o PL caminhará na questão majoritária, juntamente com o PSDB e Cidadania, que é a federação lá. Ontem, a Executiva Nacional e Estadual me ligaram, conversamos, e o PSDB e o PL estarão juntos nessas eleições, na questão majoritária em nossa cidade. E eu acho que nós vamos ter aí diversos quadros para a cidade, de fato, ter a escolha e São José realmente crescer cada vez mais e ter o povo aí representado, tanto no Poder Executivo como no Poder Legislativo. Então, essa notícia que eu queria passar aqui, que estaremos fazendo esse caminhar junto com o PSDB aqui de São José dos Campos. Questão de ordem, a vereadora Dulce Rita. Senhor presidente, eu queria falar também que o fumacê passou lá na região de Eugênio de Melo, mas foi meio meia boca. Passa numa rua, não passa na outra, passa num bairro, não passa no outro. Então, por favor, vão fazer a coisa, já demora para fazer, ainda faz porcaria, vão fazer direito, volta para lá e passa rua por rua. Porque simplesmente espantaram o bichinho de uma rua para outra. E também quero deixar aqui minha indignação, porque hoje era para ter uma reunião com a Comissão de Saúde nessa casa, não apareceu ninguém, nem as pessoas que estavam sendo convocadas, que eram o doutor Maganha e o doutor Wagner, para prestar alguns esclarecimentos sobre essa crise que está a cidade com relação à dengue e o caso de Covid também. Infelizmente, ficamos sabendo, 14h, que não tinha recebido a correspondência, que eles só vão poder prestar esclarecimentos depois de 30 dias. Enquanto isso, pedi aí para a população ter paciência, ter tolerância, ter muita calma, ter resiliência, até esperar esse governo acordar, porque nem para a reunião eles estão com força. Questão de ordem, o vereador Renato Santiago. Boa tarde, presidente, colegas vereadores, todos aqueles que nos assistem pela TV Câmara. Presidente, gostaria de fazer um comunicado, que ontem à noite me filiei ao Partido União Brasil, a convite do meu amigo, do meu irmão, presidente do partido, doutor Elton, também do vice-presidente Walter Hayashi. Com muita honra, recebi esse convite, aceitei e hoje faço parte do grupo do União Brasil. Quero agradecer também ao meu partido anterior, PSDB, por todas as oportunidades que tive, por todos os momentos que vivi lá dentro, sempre fui muito respeitado. E agora saio pela porta da frente, né, mas com uma missão maior de continuar trabalhando pela cidade, servindo a cidade agora dentro do União Brasil. Obrigado, presidente. Questão de ordem do vereador Júnior da Farmácia. Senhor presidente, vereadores, convidados, boa tarde. Eu queria aqui só completar a fala do vereador Petite. Primeiramente, uma honra, né, Petite, você estar lá na Zona Leste, sendo solicitado pela população, e a gente compreende. A população nos procurou também sobre a mesma situação, sobre a viela lá, que faz a ligação entre o bairro do Unânimes até as escolas do Santa Hermínia. Eu queria só colocar para o Petite o seguinte, provavelmente a gente não vai fazer viela lá, porque a gente está tentando fazer uma... Tentando não, vai ser um decreto agora, de uma desapropriação
local para poder ter uma ligação, muito mais do que a viela, ter uma rua de ligação. Esse processo é um pouco mais demorado, por isso já está quase um ano. Saindo o decreto, as famílias concordarem com a desapropriação e o valor a ser pago, e a gente está falando em aproximadamente de R$1 milhão, aí vai ter essa rua de ligação. Então, não vai ser só a ligação pedestre, vai ser a ligação também de veículos. Então, vai ser um a mais do que foi solicitado lá atrás. Por isso está demorando, é uma justificativa. Sempre é um prazer, viu, Petit? A gente já, em parceria em alguns momentos, a população fica ansiosa e acaba procurando outros vereadores, mas a gente tem trabalhado e você pode contribuir conosco. Questão de ordem do vereador Dr. José Cláudio. Bom, pegando duas notícias, o Renato foi nosso parceiro no PSDB, grande amigo, amigo pessoal meu. A gente sente a saída dele, mas sabe que ele está indo para um lugar bom, uma pessoa boa, para o grupo do Elton, do Walter Reach, que é um grupo que tem o nosso respeito. Renato, fizemos uma parceria maravilhosa aí, Romário e Bebeto, parceirão, amigo, um ótimo vereador, trabalhador. Então, tem todo o nosso respeito, vai com Deus, viu? Deus te receba lá e você vai se reeleger, vai ter um futuro brilhante aí na política. E o Lino, essa fala do Lino, a gente fica contente, do PLSDB, e eu já vou profetizar. Segundo turno, Cury versus Elton. Obrigado. Questão de ordem, o vereador Walter Hayashi. Senhor presidente, na verdade, vim assim aqui somente para agradecer ao Renato Santiago, vereador Renato Santiago, vereador extremamente dedicado à função da vereança. É um trabalho forte, um trabalho reconhecido pela cidade, atleta, centroavante do São José. Então, tem uma história muito bonita aqui na nossa cidade. E quando virou vereador, ele veio para contribuir também com a nossa casa e mostra, nesse primeiro mandato dele, a grandeza que é esse rapaz. Então, agora ele vem para o nosso partido, para a União Brasil. Ele vem reforçar, ele vem com o time dele, né, e a gente recebe de braços abertos, com muito orgulho, porque sabe da sua competência, do seu compromisso e do seu caráter. Então, Renato, você soma do nosso mesmo jeito de trabalhar, dedicado à nossa população. Nós queremos o melhor para a nossa cidade. Então, com muito orgulho, né, recebemos você ontem, né, no pré-lançamento do Dr. Elton, a prefeita da cidade. Tivemos lá um evento espetacular. Agradecer os vereadores que tiveram lá, Dulce Rita, o Chagas, Petite, Zé Cláudio, enfim, muitas lideranças, prefeitos de outras cidades, vereadores, deputados. Então, um evento marcante para a nossa cidade. E, como eu disse lá no evento, né, a arrancada começou muito bem. Então, vamos ainda crescer muito mais. Nós já temos alguns dados que mostram esse caminho. E o Elton, né, o Elton é um cuidador de pessoas, cuidador de gente. Esse é o grande forte do Elton e, com certeza, a cidade vai ganhar. Com a palavra, o vereador Marcelo Garcia. Senhor presidente, estou aqui para pedir um minuto de silêncio para o senhor João Arnaldo Saraiva, que está ali numa foto muito bonita, com toda a sua família. Eu que conheci o João, o irmão João, de perto, já há bastante tempo, com a sua família, e ele faleceu no dia 18 de março. Eu estive ali no velório, no sepultamento, fiz questão de estar lá. Um grande amigo, que deixou a sua esposa Esther, os filhos Sidney, Robson, Fernanda, fazendo menção também aqui do Charles, e ele que foi membro da Igreja do Evangelho Quadrangular do Parque Industrial. Mandando um abraço aqui para todos os membros, pastor Michel Vieira, que foi ali um momento muito
emocionante, e ele que serviu ao senhor em vários ministérios, sendo coordenador regional de homens também, os nossos sentimentos, a Igreja Quadrangular do Parque Industrial, a toda a família que estão chorando neste momento a dor da perda, que Deus console todos eles em nome de Jesus. E também, um minuto de silêncio também, hoje gostaria de dedicar um momento de nossa sessão para honrar a memória de alguém que nos deixou recentemente, no dia 12 de março, perdemos a senhora Nair Moreira, uma pessoa de coração generoso e presença acolhedora, mãe de 6 filhos, Jair Moreira Santos, José Benedito Moreira Santos, Lorival Moreira Santos, Vanderleia Moreira Silva, Luciano Moreira Santos, Edson Moreira Santos. A senhora Nair Moreira deixou uma marca indelével em nossas vidas. Através de sua bondade e compaixão, ela será lembrada não apenas por suas ações, mas também pela luz que trouxe aos corações daqueles que tiveram o privilégio de conhecê-la. Peço a todos que nos unamos em um minuto de silêncio em respeito à senhora Nair Moreira e ao legado de bondade que deixou entre nós. Que seu exemplo nos inspire a sermos pessoas melhores, mais gentis e mais solidárias uns com os outros. Agradeço a todos pela sua consideração neste momento de lembrança e que o Espírito de Deus console a todos. Muito obrigado. Palavra ao vereador Fernando Petit. Obrigado, obrigado novamente, presidente. Eu sei que a gente tinha aquele um minuto, mas Walter Hayashi, né, no citou. Ontem também estive no evento do lançamento da pré-candidatura do Dr. Elton, né? Muito bacana. Acredito que São José dos Campos já defende essa tese, né? A gente precisa ter candidatos para o executivo. E Dr. Elton, com essa carreira de Câmara Municipal, Assembleia, ele entende muito bem o que o cidadão precisa, né, em determinados assuntos, já tem essa experiência e vai ser muito bem-vinda essa candidatura. Parabéns, agradeço o convite, né, tinham me convidado, prestigiei, vi toda aquela estrutura e que ele venha, né, sair candidato mesmo, fazer com que a cidade tenha uma eleição grande. São José dos Campos merece e precisa ter mais candidatos. Boa sorte, Deus abençoe. Com a palavra, o vereador José Luiz Nunes. Senhor presidente, para lembrar aqui que ontem, senhor presidente, depois de 14 anos tramitando no Congresso, a Câmara aprovou a PL das Saidinhas. O texto ainda precisa ser sancionado pelo presidente. E se ela for sancionada integralmente, senhor presidente, a saidinha será apenas para o preso poder estudar. Esse tipo de saída também não poderá beneficiar os chamados condenados por crimes hediondos ou crimes praticados quando a violência ou grave ameaça a pessoa. Era o que estava acontecendo, senhor presidente. Chegava nas datas comemorativas, nós tínhamos líder de facção, pessoas que praticavam o crime hediondo sendo beneficiados pela essa tal saidinha. Então, acho que o Congresso Nacional ontem ouviu o clamor das pessoas. Eu espero que essa medida seja sancionada pelo presidente da República. E se sancionada, senhor presidente, chamará denominada Lei PM Sargento Dias, a homenagem ao sargento Roger Dias da Cunha, da Polícia Militar de Minas Gerais, morto por um preso na saidinha de Natal. Então, gostaria de parabenizar o deputado federal e secretário de Segurança do governo Tarcísio, senhor Guilherme de Hitt, que foi o relator do projeto. Então, um projeto que vem ajudar também na questão da segurança pública. Obrigado, senhor presidente. Questão de ordem, a vereadora Juliana Fraga. Boa tarde, senhor presidente. Essa questão da lei da saidinha é bem interessante, né? Agora, só não pode deixar a saidinha... por exemplo, Robinho não vai poder se beneficiar, né? Daniel Alves pagar para... Não, não estou falando que é com você, eu só estou falando que para alguns
para alguns, não estou defendendo o criminoso, não. Eu só estou falando que tem que ser para todos. Porque, no caso do Daniel Alves, o dinheiro fez com que ele saísse. É só isso, é só isso. Não estou defendendo criminoso nenhum. Pelo contrário, eu concordo com a lei da dos presos não saírem. Eu concordo. Na verdade, eu vim aqui pedir um minuto de silêncio. Para Francisco de Paula Correia, que é o Chiquinho, ele faleceu hoje e o velório vai ser a partir das 20 horas e o enterro amanhã, às 9h30 da manhã. Com a palavra, o vereador Junto da Farmácia. Senhor presidente, vereadores, boa tarde. Vim aqui pedir um minuto de silêncio em memória do seu Benedito Antônio da Silva, faleceu dia 20/3, morador lá do bairrinho. Pai do Creiton, do Kleber, do Carlinhos, da Priscila, amigo, sempre ali nos nossos comércios, né? O senhor que também tem comércio lá na região, conhece. Então, Deus console a família, né? Deu o consolo necessário para continuar a vida, né? Em tempo também, senhor presidente, em memória da senhora Maria da Glória Veloso Gonçalves, faleceu dia 17/3, mãe da minha amiga Carmen, essa senhora... ainda bebê, me pegou no colo, e eu tive a satisfação de reencontrá-la o ano passado, através de um contato da filha, que a mãe dela queria, né, reencontrar, né, conheceu lá minha mãe, me acompanhou na infância. Então, Carmen, família, Deus console todos vocês, né, Deus dê conforto ao coração de todos vocês. Questão de ordem, a vereadora Amélia Nunes. Senhor presidente, para registrar todo o apoio e solidariedade aos moradores do Capão Grosso, em especial ao Osmar, que fez uma mobilização, uma luta muito importante no dia de hoje, reivindicando lá, principalmente, horário de ônibus, nos horários, apresentaram uma tabela, mas não é cumprida essa tabela. Os estudantes ficam, têm que ir a pé, infelizmente. Além do ônibus, também colocaram o problema do abandono, das iluminações. Então, quero aqui registrar meu apoio. Eu passei pelo bairro agora à tarde, a hora que eles estavam gravando com a TV Band, mas vários órgãos de imprensa estiveram lá hoje registrando essa... A atividade dos moradores, o alemão acompanhou essa luta tão grande em defesa de um transporte de qualidade que, infelizmente, só tendo mobilização para ver se a prefeitura escuta e consiga atender essas reivindicações. Então, quero aqui registrar todo o meu apoio. E também repudiar e nossa indignação de todas as mulheres do mundo contra essa posição de um estuprador que tem dinheiro, tem jogador safado, amigo, que banca, paga 5 milhões e pode ser solto. É um absurdo essa situação, essa notícia que nós tivemos no dia de hoje, que é o dinheiro paga tudo, inclusive a liberdade de quem foi condenado. Então, quero aqui também, hoje a gente acompanhou também essa votação em relação a um outro jogador, né, que também estuprou, né, Robin foi condenado, espero que cumpra, que não tenha saidinha, que cumpra essa determinação. Mas, para as mulheres do mundo inteiro, é um retrocesso. O que o dinheiro não faz e que fez, infelizmente, nessa situação, acompanhada por todo mundo, leis brasileiras, tem uma lei minha aqui, né? As mulheres no bar, tem a sinalização, tem lei em São Paulo, lei no Brasil, tudo em função desse episódio. E agora esse retrocesso do dinheiro. Com a palavra, o vereador Marcão da Academia. Boa tarde, senhor presidente, vereadores, vereadoras,
público presente, público que nos assiste através da TV Câmara, solicito a supressão da leitura de todos os processos da pauta por serem de conhecimento de todos os vereadores. Solicito o adiamento por uma sessão dos seguintes processos: processo 4926/2014, processo 8917/2021, processo 10951/2021, processo 7655/2022, processo 522/2023, processo 13860/2023 e processo 16320/2023. Solicito inclusão para leitura, senhor presidente. Processo 4869/2024, processo 4870/2024, processo 4871/2024, processo 4878/2024 e também processo 4901/2024, processo 4946/2024. Solicito inclusão para votação, senhor presidente. Processo 3057/2024 e processo 3596/2024. Também, senhor presidente, solicito a supressão da sessão ordinária do dia da próxima quinta-feira, 28 de março de 2024. E também, senhor presidente, quer votar esse? Vamos votar esse primeiro? Eu já faço outro. Em votação, o pedido verbal do vereador Marcão da Academia. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, se manifestem. Um voto contrário, senhor presidente. Um voto contrário, está aprovado. Com a palavra, o vereador Marcão da Academia. Senhor presidente, solicito a inversão da ordem da votação dos processos do rito ordinário para que possamos votar primeiramente o processo 2056/2024, de autoria da vereadora Dulce Rita, em respeito até dos familiares e amigos do homenageado. Em votação, o pedido verbal do vereador Marcão da Academia. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Nenhum voto contrário. Está aprovado por unanimidade. Em votação, a tramitação do substitutivo número 1, da autoria do vereador Robertinho da Padaria, ao processo número 13488/2023, projeto de lei número 399/2023, autoria do vereador Robertinho da Padaria. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em votação, a tramitação do substitutivo número 1, de autoria do vereador Fabão Zagueiro, ao processo número 2535/2024, projeto de lei 70/2024, autoria do vereador Fabão Zagueira. Zagueiro, desculpa. Vereador, me perdoa, eu já no começo... Há um mês atrás, eu falei que eu tinha feito... Vereadores, peço atenção de vossas excelências, que eu fiz um pedido para vocês, falei que eu tinha feito uma cirurgia na minha boca e não estava conseguindo falar. Eu estou aqui por obrigação do meu trabalho. Então, o senhor me perdoa, vereador, que eu vou tentar não cometer esse gafe mais, nem com o senhor, nem com outros vereadores. Em votação, a tramitação da emenda do substitutivo número 1, autoria do vereador Fabão Zagueiro, ao processo número 2535/2024, projeto de lei número 70/2024, autoria do vereador Fabão Zagueiro.
Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. A tramitação está aprovada por unanimidade. Em tramitação, a emenda número 1. Em votação, a tramitação da emenda número 1, autoria do vereador Fabão Zagueiro, ao processo número 2542/2024, projeto de lei número 71/2024, autoria do vereador Fabão Zagueiro. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto ao contrário, está aprovado por unanimidade. Solicito ao secretário que faça a leitura das novas proposituras para a ciência dos novos vereadores. Substitutivo número 1, de autoria do vereador Robertinho da Padaria, ao processo número 13488/2023. Projeto de lei número 399/2023, autoria vereador Robertinho da Padaria, determina que as piscinas e residências unifamiliares instaladas e em funcionamento no município de São José dos Campos disponham de mecanismo de segurança para a proteção de animais domésticos e silvestres de pequeno e médio porte. O rito é ordinário, comissões de Justiça, Economia e Saúde. Emenda número 1, de autoria do vereador Fabião Zagueiro, ao processo número 2535/2024. Projeto de lei número 70/2024. Autoria, vereador Fabião Zagueiro. Altera a emenda e o artigo 1º do projeto de lei número 70/2024. O rito é ordinário, comissão de Justiça. Emenda número 1, de autoria do vereador Fabião Zagueiro, ao processo número 2542/2024, projeto de lei número 71/2024. Altera a emenda e o artigo 1º do projeto de lei número 71/2024. O rito é ordinário, comissão de Justiça. Processo número 4869/2024, projeto de decreto legislativo número 15/2024, autoria vereador Zé Luiz, concede o título de cidadão joseense ao senhor John Paul Monier Cury. O rito é ordinário, comissão de Justiça. Processo número 4870/2024, projeto de decreto legislativo número 16/2024, autoria vereador Renato Santiago, concede a medalha mérito legislativo à Igreja da Cidade, rito ordinário, comissão de Justiça. Processo número 4871/2024, projeto de lei número 120/2024, autoria vereador Juvenil Silvério, dispõe sobre a realização de inspeção de pele para utilização de piscinas de clubes recreativos e parques aquáticos no município de São José dos Campos. Rito ordinário, comissões de Justiça, Esporte e Saúde. Processo número 4878/2024, projeto de lei número 121/2024. Autoria, vereador Marcão da Academia. Autoriza o Poder Executivo a criar a Operação Altas Temperaturas no município de São José dos Campos e da Outras Providências. O rito é ordinário. Comissões de Justiça, Economia e Saúde. Processo número 4901/2024, projeto de lei número 122/2024, autoria vereadora Dulce Rita, dispõe sobre a distribuição gratuita de repelentes nas unidades básicas de saúde
e Hospital Municipal de São José dos Campos, como forma de prevenção e combate às doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti e da outras providências. O rito ordinário, comissões de Justiça, Economia e Saúde. Processo número 4946/2024. Projeto de decreto legislativo número 17/2024. Autoria vereador Marcelo Garcia. Concede a medalha Cassiano Ricardo à Igreja do Evangelho Quadrangular por seus 57 anos de funcionamento em São José dos Campos. O rito é ordinário. Comissão de Justiça. Em discussão, o processo de número 3057/2024, projeto de lei número 80/2024, autoria do Poder Executivo. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo de número 2056/2024, projeto de lei número 50/2024, autoria da vereadora Dulce Rita. Escrita para falar no processo, a vereadora Dulce Rita. Com a palavra, a vereadora Dulce Rita. Boa tarde a todos. Primeiramente, eu queria dar minhas boas-vindas à família do nosso querido Luiz Ricardo. O seu pai, Israel de Freitas, a sua mãe, Francisca de Fátima Moura e Silva Freitas, a Suzy Silva Freitas dos Santos, sua irmã, Débora Freitas dos Santos, sobrinha, Maria Luísa Spadotti Freitas, viúva, seu Lauro Pinto, sogro, Lauro Pinto Júnior, cunhado, Cláudia Regina Spadotti Pinto, sogra, Alessandro Spadotti Pinto, cunhado, e a Stefane Castilho, amiga. Por favor, Roberto, poderia pôr nas imagens já? Em memória de Luiz Ricardo de Freitas, um homem cuja vida deixou marcas profundas na comunidade, propomos a nomeação da viela localizada na rua José Luiz Porto, em sua honra. A seguir, apresentamos os motivos pelos quais essa homenagem é merecida. Infância e origem. Luiz Ricardo nasceu dia 13 de novembro de 86, em nossa querida cidade. Sua jornada começou em uma modesta casa, onde ele cresceu ao lado de seus pais e irmã. O local abrigava caminhões de areia, pois seu pai, além de motorista, também cuidava desses veículos. Essa casa, onde Luiz Ricardo viveu de 86 a 95, representa o início da sua trajetória. Durante sua adolescência, Luiz Carlos viveu no bairro. Ali ele brincou, fez amizades e cresceu. Seu coração generoso e amoroso o tornou querido por todos. Ele defendia suas sobrinhas com afinco e deixava uma impressão positiva por onde passava, por sua coragem. Carreiras e conquistas. Em 2004, Luiz Ricardo obteve sua primeira CNH e iniciou sua carreira como servente de obras. Sua determinação o levou a comprar sua primeira moto e posteriormente a realizar seu grande sonho de se tornar motorista de caminhão. Por anos, trabalhou com um caminhão de areia no depósito do Jeremias, contribuindo para o desenvolvimento da empresa. Amor e família. Em 2008, Luiz Ricardo conheceu Maria Luísa, seu grande amor. Juntos formaram uma família. Em 2013, ele se uniu ao pai em outro depósito, compartilhando a estrada e a paixão por dirigir caminhões.
Paixões e interesses. Luiz Ricardo era um torcedor fervoroso do time do Grêmio e frequentava jogos na beira do campo. Seu gosto musical variava do sertanejo ao rap, refletindo sua personalidade eclética. No entanto, sua maior paixão era estar ao volante, sentindo a liberdade das estradas e o reencontro com os familiares no fim de cada jornada. Ricardo não tinha inimizades. Ele ajudava os amigos que estavam em condições desfavoráveis, às vezes fazendo compras ou pagando uma conta. Homem de cujo sorriso irradiava sinceridade e cuja humildade e força o tornaram um exemplo. Ele trilhou seu caminho com determinação, conquistando sonhos e deixando uma marca indelével em nossos corações. Em 2023, Ricardo partiu, deixando para trás sua amada esposa, Maria Luísa, e seus dedicados pais, Israel e Fátima, e sua querida irmã Suzy. As saudades e as memórias de momentos felizes permanecerão conosco, eternizando sua presença. Que a viela Luiz Ricardo de Freitas seja um tributo a esse homem extraordinário, lembrando-nos sempre de sua jornada inspiradora e sua paixão por dirigir e pela sua família. Prestamos essa homenagem a este grande exemplo de cidadão. Então, eu queria aqui deixar a minha homenagem, eu queria falar assim com o Israel, trabalhei muito tempo com ele na sua prefeitura, né, Israel? Ele foi motorista de caminhão lá na sua prefeitura de Eugênio de Melo, sempre muito zeloso com tudo, sempre um funcionário exemplar, que nem seu filho, o exemplo vem da família. Então, eu queria deixar um beijo no coração de todos aí e falar que foi uma justa homenagem merecida por um grande cidadão que fez tudo, principalmente, anonimamente. Sempre na humildade, na calada, só ajudando quem ele podia. Então, meus parabéns a todos e um grande beijo para a família. Obrigado. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Justificativo de votação. Questão de ordem, vereador Renato Santiago. Senhor presidente, solicito a inversão da ordem de votação dos processos em rito ordinário para que possamos votar primeiramente o processo 12.711 de 2023, de autoria deste vereador. Obrigado, presidente. Em votação, o pedido verbal do vereador Renato Santiago. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestam. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo de número 12.711/2023, projeto de lei número 370/2003, autoria do vereador Renato Santiago. Inscrito para falar no processo, o vereador Renato Santiago. Com a palavra, o vereador Renato Santiago. Primeiro, parabenizar a vereadora Dulce Rita pela homenagem a todos os familiares aqui presentes. Parabéns, homenagem mais que merecida. E também gostaria de fazer uma homenagem hoje a uma pessoa muito querida, que também ficará marcada na cidade, denominada na área verde da Rua 2, do bairro Mirante de Cambuí, de área verde, Ronaldo Vilhena Santoro. Betão, se puder colocar a foto aí, por favor. Fazer um breve histórico aqui. Senhor Ronaldo Vilhena Santoro, filho de Antônio Vaz Santoro e de Olinta Vilhena Santoro, natural de Lambari, Minas Gerais,
Mudou-se com seus pais e 7 irmãos, Rosa, Sérgio, Ângela, Donizete, Paulo, Gorete, dona Gorete que está aqui conosco, Mauro, para São José dos Campos durante a sua infância. Residiu por muitos anos na Vila Letônia, onde chegou a trabalhar em uma oficina como ajudante e fugia à noite para aquela velha peladinha do futebol que todos nós gostamos bastante. Técnico em eletrônica pela Univap, casou muito cedo com a Cidinha, que também está aqui, Maria Aparecida Vieira da Silva, e teve 2 filhas, Rosângela e Rosana. O senhor Arnaldo também trabalhou em plataformas e em outras refinarias, dentre elas as de Cubatão, Espírito Santo, Rio de Janeiro e Manaus. Como filho, sempre foi excepcionalmente dedicado, sempre teve um carinho enorme pelos seus pais e cuidou do seu pai até os últimos dias, até seu último fôlego de vida. Como irmão, sempre foi muito carinhoso, muito amoroso e também dedicado. Muito atencioso, sempre preocupado com o bem-estar dos demais e fazia de questão de prezar a união da família. Como pai, sempre muito amoroso, extremamente dedicado, carinhoso, muito afetuoso e preocupado. Mesmo após a maturidade de suas filhas, sempre as apoiou. Era o pai que sempre ligava no dia das crianças, no das mulheres, nos aniversários, no dia das mães, no Natal, no Ano Novo, no aniversário de casamento, sempre com muito amor, com um enorme prazer por estar prestigiando. Com os genros, sempre portou-se como pai e como um amigo confidente. Estranho, controversial, talvez, por ser sogro. Talvez, mas é a pura verdade. Seu Ronaldo fazia alguns milagres de vez em quando. Como avô, pelo menos o dobro em dedicação. Realizou seu grande sonho de ter filhos homens, através dos seus 3 netos, João Vitor, Igor Alexandre e Pedro Augusto, os quais sempre tiveram e demonstraram grande amor e muito carinho pelo vovô Arnaldo. Também foi um grande amigo, para muitos, e sempre gostou, acho que realmente sentia prazer em ajudar o próximo, sem esperar algo em troca. E falar de São José dos Campos, essa tal São José dos Campos, tinha um orgulho imenso em falar e mostrar sua cidade adotiva. Conhecia os bairros promissores, sempre antenado nas notícias de São José e deslumbrado por sua beleza. Era encantado por essa cidade. O nosso bondoso amigo, nosso ser de luz e guerreiro, partiu muito cedo, aos 70 anos, no dia 3 de novembro de 2022, às 18h30, e deixou boas recordações, muito boas ações e muita saudade. Esse ser bom nos agraciou com sua bondade e luz. Essa sua simpatia e caridade serão sempre lembradas. E que seus bons exemplos possam ser preservados através de suas gerações, eu farei a minha parte. Se Deus quiser e Ele quer, era assim que Ele sempre ouve falar. O Senhor Ronaldo será eterno, pois viverá em nossos corações. Que possa ser sempre lembrado em sua querida e tão amada São José dos Campos, assim como será eternamente lembrado por todos nós. Então, presidente, gostaria que fosse votado por unanimidade essa homenagem, né, e que possamos agraciar, né, os familiares aqui presentes com essa homenagem no dia de hoje, homenagem mais que merecida ao nosso querido e grande amado senhor Ronaldo. Obrigado, presidente. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo de número 8443/2023. O processo 8143/2023, projeto de lei número 258/2023, autoria do vereador Júnior da Farmácia. Escrito para falar no processo, o vereador Júnior da Farmácia.
Com a palavra, o vereador Júnior da Farmácia. Vou dar altura para mim aqui. Senhor presidente, boa tarde. Boa tarde, vereadores, a todos os convidados aqui, em especial a senhora Sheila, a Débora, presente aqui para acompanhar, familiares, né, do homenageado. Muito obrigado pela presença e obrigado por permitir a gente participar desse momento da vida de vocês, da história, né? Eu gostaria de colocar isso, deixar a imagem congelada ali. Falar aqui do seu Carlos Corrêa da Silva, nascido aqui em São José, no dia 1º de maio de 1966, filho do seu João Aparecido Corrêa e da dona Helena da Silva Corrêa. Falar um pouquinho da história dele aqui, do casal, né? Casou lá na Igreja do Novo Horizonte, Coração Eucarístico de Jesus, né? Aonde batizou seus 5 filhos, toda uma história ali na região. Me permita aqui falar o nome de cada filho: Carlos Eduardo, Luiz Henrique, Claudinei, Gabriela e a Débora, que está aqui presente. Bom pai, bom amigo, bom esposo, amigo de todos, querido por todos, guerreiro por um bairro melhor, guerreiro por uma região melhor, um pai presente, sempre lutando para manter o dia a dia da família, guerreiro. Bonito de ver a dona Sheila emocionada aqui. E a gente trazendo essa homenagem aqui, de fazer uma denominação de rua, a Travessa 4, no Jardim Primavera, onde a família reside, onde ele ali fez moradia com a família, né? E ter essa denominação com o nome dele, para ficar registrado na história de São José dos Campos. Merecida homenagem. Obrigada, família, mais uma vez, por nos procurar e a gente poder participar desse momento aí, de trazer a lembrança e todo mundo da família poder, né, os netos, as próximas gerações, olhar e ter uma lembrança aí do vô, do tio, do pai, do marido. Então, peço para todos os nossos amigos aí, vereadores, de maneira unânime, para a gente poder aprovar. Então, a Travessa 4, no Jardim Primavera 2, passa a ter o nome do seu Carlos Corrêa da Silva. Muito obrigado, senhor presidente. Em votação, o processo. Informo aos senhores vereadores que o processo possui uma emenda. Em votação, a emenda número 1. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, a emenda está aprovada por unanimidade. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, o processo está aprovado por unanimidade. Justificativo de votação, vereador Júnior da Farmácia. Senhor presidente, só queria agradecer a todos os vereadores pela votação, agradecer a família mais uma vez aqui presente, né, e tá feita a homenagem aí. Muito obrigado, viu, dona Sheila? Questão de ordem, vereador Renato Santiago. Presidente, solicito inclusão para votação do processo 4870-2024, projeto decreto legislativo número 16-2024, de minha autoria. Obrigado, presidente. Em votação, o pedido verbal do vereador Renato Santiago. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Questão de ordem, o vereador José Luiz Nunes. Senhor presidente, solicitar aqui 1 minuto de silêncio ao final da sessão pelo falecimento do senhor José Juscelino Borges, que é pai de um grande amigo, o Daniel Borges, que faleceu nesse dia. Então, transmito aí à família do Daniel os sentimentos e que Deus conforte o coração de todos eles. Também, senhor presidente, 1 minuto de silêncio para o grande agente comunitário Sidney da Costa, que também faleceu nessa semana. O Sidney
todo mundo que é lá da paróquia Espírito Santo conheceu o belíssimo trabalho que ele fazia lá naquela paróquia. E no dia do seu sepultamento, o padre Rogério falou uma frase que marcou muito quem foi o Sidney da Costa, né? O Sidney era uma pessoa que amava demais a nossa comunidade. E por último, pedir também um minuto de silêncio para a senhora, pelo passamento também da senhora Aristina Alves de Lima, que é a avó do Carlos Augusto, inclusive que presta serviço aqui na nossa casa, também a ele e a todos os familiares, os nossos sentimentos. Em discussão, o processo de número 456/2024, projeto decreto legislativo número 2/2024, autoria do vereador Fernando Petitti. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo de número 2978/2024, projeto decreto legislativo de número 7/2024, autoria do vereador Rogério Dacacém. Escrito para falar no processo, o vereador Rogério Dacacém. Com a palavra, o vereador Rogério Dacacém. Boa tarde, senhor presidente, toda a mesa, nobres vereadores, funcionários da casa e todas as pessoas que nos assistem e nos acompanham pela TV Câmara. É com grande honra que hoje aqui eu trago a essa Casa de Leis o projeto de lei número 7/2024, que propõe conceder o diploma de reconhecimento público à pastora Carla Vasconcelos e à CIB, Confederação de Irmãs Beneficente Evangélica em São José dos Campos. A pastora Carla Vasconcelos, presidente da ADEBRAS em São José dos Campos e também da CIB, tem desempenhado um papel fundamental em nossa comunidade, tanto no âmbito pastoral quanto no social. Sua dedicação incansável e comprometimento com o bem-estar e a inclusão das mulheres em estado de vulnerabilidade merecem ser reconhecidos e valorizados. Através da CIB, em São José dos Campos, a pastora Carla e sua equipe têm desenvolvido um trabalho notável, oferecendo apoio, orientação e assistência às mulheres que enfrentam desafios e dificuldades em suas vidas. Seja através de programas de capacitação, apoio psicológico, assistência jurídica ou fornecimento de recursos básicos. A CIB tem sido um verdadeiro farol de esperança e auxílio para aquelas que mais precisam. Além disso, como líder espiritual da ADEBRAS em São José dos Campos, a pastora Carla tem sido uma voz de inspiração e encorajamento para toda a comunidade, promovendo valores de amor, compaixão e solidariedade em todas as suas ações e ensinamentos. Eu gostaria agora de pedir para o Beto passar um vídeo onde conta um pouquinho da história da CIB, o trabalho que elas realizam, tanto na área espiritual, quanto na área social, em prol da nossa sociedade. Por gentileza, Beto. Aparecendo, desaparecendo.
Portanto, o projeto de lei número 7/2024 visa expressar a gratidão e o reconhecimento do povo de São José dos Campos pelo trabalho incansável e significativo da pastora Carla Vasconcelos e da CIB em prol do bem-estar e da dignidade das mulheres em nossa cidade. Rogo aos nobres colegas que apoiem e votem favoravelmente a essa importante iniciativa, que representa não apenas um gesto simbólico de reconhecimento, mas também um compromisso renovado com a valorização e promoção dos direitos humanos e da igualdade de gênero em nossa comunidade. Que esse diploma de reconhecimento público seja um símbolo de gratidão e inspiração para todos nós e que possamos continuar a trabalhar juntos em prol de uma sociedade mais justa, inclusiva e solidária para todos. Obrigado, senhor presidente. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo de número 3596/2024, projeto de decreto legislativo número 10/2024, autoria da vereadora Amélia Naomi. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo de número 4870/2024, projeto de decreto legislativo de número 16/2024, autoria do vereador Renato Santiago. Escrito para falar no processo, o vereador Renato Santiago. Com a palavra, o vereador Renato Santiago. Boa tarde, presidente, mais uma vez. Presidente, trago esse projeto de decreto legislativo à casa para fazer uma grande homenagem a um dos maiores eventos culturais do país. A Igreja da Cidade, nesse ano, promove a 20ª edição do Alto de Páscoa, o maior evento indoor do país. Um evento que movimenta mais de 2 mil voluntários, um coral com mais de 300 membros e mais de 800 artistas envolvidos diretamente no palco. Com isso, a Igreja da Cidade, ela também arrecada alimentos e assiste mais de 40 entidades em toda a cidade, independente do credo, da crença, da religião, são mais de 40 entidades assistidas. E nós tivemos, nesses últimos 20 anos, do Alto de Páscoa, mais de 500 mil de pessoas assistindo ao espetáculo. E, na próxima semana, assistiremos novamente ao Alto de Páscoa, a 20ª edição do Alto de Páscoa da Igreja da Cidade. E eu convido a todos os vereadores, os presentes, os novos funcionários da casa, a assistirem essa gigantesca e maravilhosa encenação da Paixão de Cristo. Então, presidente, eu gostaria de homenagear este evento com a medalha do mérito legislativo para que possamos valorizar e realmente
dar o mérito à Igreja da cidade e esse grande evento que é o Alto de Páscoa. Obrigado, presidente. Em votação, o processo. Informo aos senhores vereadores que esse processo encontra-se em prazo de emenda. Consulta os senhores vereadores se abre mão do prazo de emenda. Nenhuma manifestação, senhor presidente. Em condições de votação, em votação o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Encerrado o processo. Justificativa de votação, o vereador Walter Reis. Senhor presidente, quero cumprimentar o vereador Renato Santiago por essa brilhante homenagem. Aliás, a Igreja da cidade tem mostrado o quanto ela ajuda as pessoas mais necessitadas. E esse Alto da Páscoa, que já está no 20º, né? Quantas pessoas já foram assistir? Exatamente. Então, isso aí significa, né, uma mensagem de fé, uma mensagem de Deus para toda a nossa população. E isso, né, e esses visitantes, muitos que vão lá assistir, vêm de fora. O ano passado, por exemplo, até o governador teve aí, num momento, inclusive, turbulento, né, de que acontecia no país. Então, o pastor Carlitos, que comanda toda esse evento, está de parabéns. E, Renato, você concede essa justa homenagem, estaremos presentes aqui nessa cerimônia, com certeza, né? E é um orgulho para São José dos Campos ter um evento religioso de fé, né, de doação como esse. Parabéns. Encerrado o processo de votação, passaremos agora ao grande expediente. Segunda vereadora escrita, porque um abriu mão, foi o vereador de Aloysio, a vereadora Dulce Rita. Queria dar boa tarde a todos que estão nos acompanhando aí na rede, na televisão, em todos os canais de comunicação aqui da Câmara. Dá um parabéns aí à moçada que está chegando agora, que é bom ter gente concursada nessa Câmara, ter gente concurseiro nessa Câmara, que faz muita diferença no nosso trabalho. Eu tenho a maior gratidão aí pelo pessoal do meu gabinete, porque vocês realmente são feras. E ontem, eu acho que a coisa mais terrível que aconteceu, fora essa dengue, esse desplante aí desse governo, que não, parece que está tudo normal, que está tudo na boa, essa cidade. Nós estamos hoje com... Nós estamos hoje com exatamente 12.949 casos confirmados. E 18.331 casos de dengue com investigação. Ouvimos aí falar, maior oba-oba aí do dengário. Estivemos lá na Clínica Sul, gente, por grande espanto. O dengário tinha 3 pessoas internadas lá no dengário, lá nas poltronas. Lugar bonito até, lá na Clínica Sul, no hospital da Clínica Sul. Lugar bonito, umas poltronas confortáveis, só tinha 3 pessoas. Mas, para compensar, lá na recepção, nos corredores, estava intransitável, intransitável de tanta gente. E, ao mesmo tempo, você sentia que tinha uma desorganização. Muita gente, muito funcionário, atordoados de tanta gente, de tanta reclamação, de tanta pressão. E, sinceramente, está faltando coordenação, está faltando... Faltando organização no local de atendimento, fazer um protocolo,
falar para cada funcionário qual que é a função dele, porque estava um tropeçando o outro, a multidão se tropeçando, muita gente, o dengar vazio. Isso é uma parte. Outra parte é a retaguarda. A retaguarda foi um processo que começou de licitação, abrir o edital de licitação do Hospital Retaguarda, que foi fechado aí, que foi construído pelos empresários, foi fechado no tempo da pandemia. Que dê um vídeo do Clínica Sul, por favor. Acredite se quiser, gente, por favor. Os hospitais aqui não estão com falta de vaga, estão tudo sob controle. Olha a Clínica Sul, gente. Isso aqui ainda é nada. Não conseguimos entrar mais, que fomos impedidos de entrar lá para... Embora sendo vereadores, né? Você sabe como que é, né, Roberto? Não tem mais acesso às unidades de saúde, você não tem mais acesso nas escolas, tudo, o vereador não pode entrar mais, que é um absurdo. Olha aí, ó. Isso aí foi ontem cedo, lá. Olha o corredor. Olha o dengário aí, ó. Tem um, dois... Essa hora que nós tivemos essa foto aqui, tinha quatro pessoas aí no repouso. Então, realmente, estão fazendo a coisa aí no ímpeto, na orelhada, sem planejamento, sem coisa nenhuma. Por favor, Roberto. Boa tarde a todos. Obrigado pela parte. Queria só pegar o gancho sobre o Hospital de Clínica Sul. É, a gente fez uma fiscalização lá também. E, Dulce, no dia que eu estive lá, foi num domingo, se eu não me recordo bem, de 6 a 8 horas, para se ter o resultado do exame da dengue. De 6 a 8 horas. Super lotado, idosos, crianças, mulheres, e o tal do dengoso, é dengoso o nome? Dengário. Ah, pensei que era dengoso. E o tal do dengário, é o dengário vazio. Voluntário. Aí a gente conversamos lá, então, né, com o pessoal que estava lá e questionamos o motivo de estar vazio, uma vez que essa superlotação não é somente da dengue. Então, já que não tem o paciente da dengue para ocupar esse espaço, senhoras aguardando das 9 às 3 horas da tarde um medicamento, por que não levar para o dengoso? Leva para o dengoso, eu sei que é dengário. Leva para o dengário, para o dengoso, para que eles possam ocupar os espaços. São 30 cadeiras, você pegou uma imagem ali de aproximadamente mais de 20 cadeiras vazias. Quando eu estive lá, tinham 14 cadeiras vazias. Então, dá para usar esse espaço com essas pessoas que estão doentes, não somente da dengue. Tenha fala. Por favor, Zé Cláudio. Então, puder botar aí a imagem. E a Dulce botou aí uma... Então, aí o nosso chefe do executivo fala que é o Seninha. Aí nós criamos aí um personagem, Zé Cláudio Seninha, fiscalizando a cidade inteligente. Seninha que é rápido. Próximo. Pode aí soltar, se der para soltar, aí, né? Com a explosão. Então é Seninha. O que a Dulce mostrou é Seninha. Próximo. Aí, gente, a Seninha, a gente fez hoje a Seninha capítulo 2. Semana passada foi o capítulo 1. Está assim a Seninha. A antiga Secretaria da Educação está desse jeito, um prédio público. Lixo, mato e água parada. E o capitão Moleza, o reizinho, em confronto com o Seninha, o Moleza não dá resultado, não faz nada. Está desse jeito aí, ó. Próximo. É preferível fazer Seninha na frente do Hospital do Retaguarda, fechado,
do que ficar em live criticando quem está trabalhando. Porque passou uma semana e o nosso prefeito Life e a secretária Self, Maga Self, não fizeram nada. Até agora, aquele lugar está sujo e criadouro de dengue. Próximo. Precisou do vereador Seninha e da Dulce, a capitã de Pirona, lembra? E lá a gente resolveu e mostrar. E o deputado Elton, que está até aqui na casa, também esteve lá com a gente, denunciando um hospital de retaguarda fechado e a antiga Secretaria de Educação, mato e lixo. Próximo. E as bobagens não param aí. Veja que o prefeito da Cidade Inteligente disse na mesma live. Próximo. Os nossos hospitais aqui não estão com falta de vaga. Estão tudo sob controle. Esse é o povo que fala, não sou eu, né? A gente estava lá agora, passou o senhor Sebastião, morador da Vila Industrial, quando eu falei para ele, olha aí, e o prefeito fala que está sob controle. Ele deu essa risada aí, desse jeito. Próximo. A saúde não está sob controle, está longe de ficar. Agora uma dúvida, quanto pior melhor é quem avisa ou quem está munido da informação e não toma nenhuma atitude e não faz nada, só sabe fazer selfie. É a Maga Selfie e o Anderson Live. Próximo. Obrigado, Dulce, a gente queria trazer essa colaboração aí com você, porque realmente falta seriedade aqui na nossa cidade. Queria dar um boa tarde aí para o Guilherme, para o doutor Elton, esteve lá com a gente, o nosso deputado. Parabéns ontem pelo lançamento da tua campanha. Deus vai te honrar e, quem sabe, você vai salvar a nossa cidade. Fique com Deus. Senhor presidente, eu queria também falar aí a respeito da Seninha, que tem pacientes que estava até lá na UPA do Alta Ponte, dona Regina, demorou 4 dias para arrumar um leite e ser transferida para o hospital municipal. Ou esse prefeito não sabe de nada, ou tem gente mentindo para ele. Como que ele me fala que está faltando, que não está faltando leitos? É o dia inteiro gente pedindo para a vereadora arrumar vaga para ir transferido lá no hospital municipal. As pessoas estão passando mal, casos sérios. Precisa ir para o hospital municipal para fazer exames complementares e não acontece nada. Pode pedir para vereador, pode pedir não sei o quê, não tem vaga, não tem vaga, não tem vaga. Como que não está faltando leito, seu prefeito? Eu acho que o senhor está sendo muito enganado, ou está se fazendo de trouxa. Mais uma aí, por favor. Esse hospital do retaguarda, vou falar um pouquinho. Esse hospital abriu o edital de licitação para fazer as reformas, adequações, dia 23 de fevereiro. Essa dengue começou a explodir em São José e em todo o país no começo de janeiro. Dia 23 de fevereiro, nós já estávamos com 3.500 casos em São José dos Campos. Mas aí o prefeito resolveu acordar e falou, não, vou fazer alguma coisa. Aí foi lá, abriu a licitação. Até hoje, o processo de licitação, nós começamos a falar que essa licitação entrou atrasada, que estava analisando proposta, que estava analisando documentação. Agora, toda informação sobre essa licitação sumiu. Não conseguimos mais localizar. Sabemos que essa licitação saiu pelo Hospital Municipal. Sabemos que o Hospital Municipal só abriria uma reforma lá nesse hospital retaguarda desde que o prefeito autorizasse e liberasse recurso. Então, provavelmente, o prefeito resolveu tomar alguma atitude quando nós já estávamos com 3 mil casos. Isso já estava em plena ascensão da dengue. Então, tem todo um processo de licitação, a retaguarda continua fechada, não tem nenhuma organização, não tem uma previsão de contratar mais médicos, contratar mais atendentes, está todo mundo funcionários da saúde, com estafa, que não aguenta de dobrar a jornada, e está o caos instalado. Cadê? Foi decretada emergência. Pindamonhangaba, começo de fevereiro, já estava decretando emergência, já estava contratando gente, já estava fazendo os alojamentos para retaguarda, para facilitar o tratamento. Nós não. Nós começamos a fazer alguma coisinha,
semana retrasada, até agora não foi feito nada que desse resultado. Não se contratou mais gente, não se contratou mais teste. Está falando aí dos testes, tem 18 mil testes que precisam ser confirmados. 12 mil dengue já confirmado. E tem muita gente que não está conseguindo fazer teste, porque o médico fala, ah, você não precisa. Então vai, passa por gripe, passa por qualquer coisa, porque não é todo mundo que está conseguindo fazer teste. Por favor, Petite. Obrigado, vereadora Dulce Rita. Dulce falando dos casos alarmantes de dengue, né? Os números altíssimos. Outro assunto também que nos espanta, e aqui já foi tratado pela frente parlamentar, né, do paciente oncológico e de cardiologia, também a falta de atendimento, né, está uma fila muito grande para exames de colonoscopia. Para quem não sabe, né, eu recebo pedidos de exames de colonoscopia toda semana. Para quem não sabe, é um exame importantíssimo, né, para detectar uma possibilidade de câncer ou não. Então, pessoas nos procurando assustados que não têm uma chamada. A frente parlamentar fez um pedido, né, de um mutirão, né, ali a gente vai fazendo esse pedido de mutirão, mostrando, apontando um caminho para resolver, para solucionar o problema da população. Não é nem um ataque, né, do CIITA, mas sim uma orientação de quem recebe aqui na ponta esses pedidos. Também, aqui a gente já está esperando uma data, passando abril, alguns eventos, né, dessas associações que defendem o autismo, né, para que a gente traga as mães que estão sem acesso, né, aos carros, né? Então, muitas mães perdendo, né, de carro, passa ali pela uma doutora, que não chegou o nome para a gente ainda, passa a usar ônibus, né? Tem criança autista que não consegue andar de ônibus. E aí chegou um caso para mim, né, a gente fala muito de criança, né? Chegou um caso aqui de uma senhora que tem um filho de 53 anos, autista, uma senhora que é muito atuante, e ela também perdeu o carro, foi passar para o ônibus, para levar um filho de 53 anos. Ela está desesperada, né? Ela fala, meu filho não consegue entrar dentro do ônibus, né? Então, a gente está vendo que é uma situação em todos os pontos, né, de saúde, social, da inclusão, que a gente não consegue fazer com que São José dos Campos imite outras cidades, né? Tragam projetos diferenciados, multiplique pessoas, capacitação, né? Algo que a gente está mexendo muito, a gente vê que não tem especialista na rede, não tem especialista na cidade, a prefeitura também não para tentar fazer uma especialização, né? Fazer com que mude esse quadro de profissionais em São José dos Campos. A gente fica muito triste, né? Mas aqui, ao mesmo tempo que a gente fala, é para tentar que a prefeito, né, a administração possa resolver esses problemas e a gente vê uma saúde adequada para a população de São José dos Campos. Obrigado, vereadora Dulce Rita. Eu só queria completar mais uma coisa falando de dengue, que foi as outras UBSs, outras cidades, estão prorrogando o horário de atendimento nas UBSs para desafogar um pouquinho as UPAs. Aqui em São José dos Campos, creia, Roberto, só a partir de 1º de abril vão fazer uma prorrogação de uma hora. Parece que aqui não está acontecendo dengue. Parece que não tem ninguém passando mal, parece que não tem gente desmaiando em fila, parece que não está acontecendo nada. Só a partir que vão tomar alguma atitude para fazer atendimento de dengue em UBS. A partir de 1º de abril, prorrogando o horário por uma hora. É brincadeira. Por favor, Roberto, pode falar aí à vontade. À vontade, Dulce. Não, preciso ter mais coisa aqui. Dulce, rapidamente aqui, continuando na questão da saúde, que hoje é o assunto mais comentado dentro da comunidade, em todos os lugares se fala muito da questão da saúde. Falando da UBS, eu tenho aqui uma denúncia para fazer referente à UBS da Vila Paiva. O governo precisa se atentar com a UBS da Vila Paiva. Temos lá um menino, o gerente, eu falo menino porque a aparência é bem jovem, trabalha muito bem, é uma pessoa responsável, dedicada, mas sem o apoio do governo fica difícil, a população está sofrendo. Hoje, a população chamou o vereador até o local,
porque já se passava ali das 9h30, quase 10 horas da manhã, as pessoas que estavam aguardando os curativos a partir das 8 da manhã, e ninguém chamava, não tinha ninguém para atender no curativo, e não tem uma plaquinha avisando nada. Será que existe isso? Será que tem dia de curativo? Será que tem horário de curativo? Precisa fazer uma visita lá, viu, secretária? Visitar a UBS da Vila Paiva para auxiliar aqueles pacientes. E parece que tem uma geladeira queimada também. Eu queria falar do caso da dona Regina, que chegou para o vereador e chegou, acho que, para quase todos os vereadores dessa cidade. Dona Regina, internada na UPA no sábado, e não conseguia a vaga. Nós fizemos os contatos das pessoas que a gente conhece dentro da secretaria, dentro da prefeitura, dentro do hospital, e não existe a vaga. Ela estaria melhor se estivesse na UPA. A gente também recebeu esse vídeo do doutor José Cláudio, que fez a edição e mandou para a gente, o prefeito dizendo que não há problema com a falta de vaga. Vou pegar a sua frase. Ou alguém está enganando o prefeito, ou o prefeito está enganando a todos nós. Alô, oi. Eu só queria falar mais umas coisinhas aqui. Você pode não acreditar, vocês também, que agora a prefeitura não está dando, viu, doutor? O senhor que é do ramo, o senhor que é universitário, eles não estão dando, fornecendo soro fisiológico para as famílias fazer os curativos dos seus pacientes dentro de suas casas. Dispensaram. Eu tive até a paciência de procurar algumas enfermeiras que entendem de feridas, para ver se podia dispensar, inclusive é um caso horrível de um caso aí, se podia dispensar esse soro fisiológico. Não, não pode. Esse soro fisiológico é a base para a imunidade, para a limpeza, para a desinfecção da ferida. E a prefeitura, para economizar, não está dando esse soro fisiológico para os pacientes que estão fazendo o curativo dentro de suas casas. Agora, vamos falar de outra coisa. Não adianta você falar de catatreco, porque a cidade só faz um catatreco, faz um bairro, viu, Juliana? Faz um auê, mas é só naquele bairro, quando está muito crítico. A mesma coisa a nebulização. Nebulização faz, uma rua faz, outra não faz, super rápido, monte de bairros pedindo, o fumacê não passa. Tudo economizando, não sei para quem. Agora, por favor, Roberto, uma coisa que eu fiquei muito estarrecida, que me tocou muito, foi como uma administração pode deixar acontecer uma coisa dessa, que é o incêndio que teve no galpão do Provisão. Um tempo atrás, eu já tinha feito a denúncia que lá estava sendo saqueado, que estava entrando gente a hora que quisesse, que tinha computadores, tinha aparelhos médicos, tinha um monte de material lá que poderia ter sido transferido para outra unidade de saúde, poderia ter sido feito um monte de coisa. Não foi feito nada. Para não dizer que não tinham feito nada, pegaram todos esses aparelhos e puseram dentro de um galpão. Aí pegou fogo tudo ontem, dinheiro público. Dinheiro que foi conquistado com muito suor e sangue, que foi com muita emenda de outros deputados que ajudaram para a visão, de outros prefeitos, principalmente o Cury Emanuel. Agora vou ler um pouquinho da história do Provisão. Desde ontem tenho ouvido a mesma pergunta: como o Provisão fechou? Com 35 anos de atendimento à população de São José dos Campos, da região, o Provisão foi o maior parceiro dos governos Emanuel e Cury, atendendo mais de 1.000 pessoas por dia, que não atendia só São José, como atendia as outras cidades da região. Aqui dentro dessa casa, realizamos várias homenagens para a sua diretoria. O presidente João Idebrando, o fundador Edson Carlesimo, e para funcionários como a Meire e outros funcionários. No entanto, o governo atual começou a dificultar tudo o que podia. Atrasar os repasses, aí, consequentemente, começou a atrasar os pagamentos de funcionários e médicos,
que ficaram sem receber. Estou lembrando um dia que a Meire e a Juliana, que é uma assessora lá do Provisão, elas estavam no meu gabinete e a Meire recebeu um telefonema do Dr. Ricardo informando que o repasse seria atrasado. Ela teve uma crise de choro nesse dia, porque não tinha mais o que dizer para seus colegas e funcionários, e médicos também. A pressão foi tanto que a Provisão começou a demitir funcionários, e os médicos também foram saindo. No final de 2017, Meire, uma das funcionárias mais antigas, foi demitida juntamente com mais 200 pessoas, que ainda, no dia de hoje, não receberam qualquer indenização. Uma nova diretoria assumiu em 2018, substituindo as pessoas que haviam feito Provisão uma referência. Infelizmente, esses novos gestores, que foram indicados pelo governo, não eram técnicos e não tinham condições de gerir o local. A administração tornou-se temerária, com muitos problemas. O que levou a uma ação do Ministério Público Estadual? Quem assumiu após 2018 deve responder por tudo o que está acontecendo, inclusive pelo incêndio recente. Nessa ação que corre pelo Ministério Público Estadual, envolvendo os novos administradores, culminou com a perda do terreno pela loja maçônica Duque de Caxias, que foi devolvida à Prefeitura. Esse terreno vale mais ou menos 50 milhões. E a Prefeitura não teve qualquer responsabilidade de pagar os funcionários. Isso significa que, mais uma vez, quem mais precisa foi deixado de lado. A Prefeitura é responsável desde meados de 2023. Isso é um despacho da juíza feito em 13 de julho de 2023. Eu venho denunciando aqui há mais de um ano o abandono e as condições em que se encontra o terreno. Mas a Prefeitura nada fez. Agora, depois do incêndio, quem é o culpado? Os ex-funcionários viram suas esperanças caírem por terra, visto que os poucos equipamentos que ainda sobraram, pois conta que muitos foram vendidos, perdidos ou roubados. Esses equipamentos estão sendo requisitados nas ações trabalhistas para cobrir, pelo menos em parte, os valores que os funcionários têm direito como indenização. São funcionários excelentes, fizeram história, trabalharam duro. Quem chegou a ser atendido já sabe o que estou falando. Médicos capacitados e equipe de primeira linha. Este é outro capítulo que ainda vamos conhecer. O fiel depositário nomeado pela juíza, que era o presidente da loja Duque de Caxias na época, só vou acabar de ler, falta só um pouquinho, e responsável pelos equipamentos, assim como a prefeitura é responsável pelo terreno e segurança do local. Consta que no local do incêndio também estejam guardados documentos da instituição. Então, isso é uma história de 35 anos de uma entidade que trabalhou duro e sério aqui em São José dos Campos e que, por motivos políticos, por interesses escusos, acabou fechando, acabou sendo abandonada para acontecer o que aconteceu. O incêndio do Provisão. Isso aí é o incêndio de uma história de uma cidade, é o incêndio da irresponsabilidade de gestores, é o incêndio de dinheiro público, porque esses equipamentos, esse galpão que foi queimado, não caiu do céu, não. Caiu do sacrifício de muita gente. É responsabilidade de todos. E eu espero que, com isso, a juíza tome providências urgentes para chamar os responsáveis e pague o que está se devendo aos funcionários, que até hoje estão sem receber. Quero registrar a presença do deputado, doutor Elton. Seja bem-vindo a essa Casa de Lei, deputado. Passaremos agora ao minuto de silêncio a pedido dos vereadores Marcelo Garcia, Juliana Fraga, Júnior da Farmácia, Zé Luiz.
pelo passamento de João Arnaldo Saraiva, Nair Moreira, Francisco de Paula Correia, o Chiquinho, Benedito Antônio da Silva, José Joselino Borges, Sidney da Costa, Aristina Alves Lima, Maria da Glória Veloso Gonçalves. Nada mais havendo a tratar, está encerrada a presente sessão.